E aí pessoal, eu sou o Henrique Lemoni, sejam bem-vindos ao seu canal de tecnologia. Se sua maquineta está apresentando algum erro no chip, tá? Como os erros A087 e o A017, chip de dados com erro e problemas na comunicação, contato PagBank, isso quer dizer que sua maquineta está com erros no chip. E antes que você fale, Henrique, qual é o macete, qual é o segredo para consertar isso? O segredo é você ligar conforme a própria mensagem fala na maquineta, ligue para o PagBank. E para que número, Henrique? Aqui atrás da maquineta ó, tem um número 0800-728-2118, é o SOS Moderninha, é o atendimento do PagSeguro, do PagBank, para as maquinetas de cartão com defeito, tá? E esse problema, antes que você até... Mas, Henrique, o problema é no chip. Se eu colocar um chip meu na Moderninha lá, vai funcionar? Se tiver dados, se tiver internet, você pagou lá e tem internet, vai funcionar. Só que eu não aconselho que você faça isso, tá? Conecta o Wi-Fi por enquanto e liga para eles. Liga para o PagBank, porque eles vão ativar o chip, que é justamente esse problema. O chip desativado, quando chega a maquineta em casa, você faz o cadastro, às vezes o chip está desativado, tá? Um chip praticamente ali sem funcionar. Então você vai ligar para o PagBank e eles vão pedir 48 horas para ativar o chip e vão solicitar que aquele chip seja ativado. Outra coisa que está acontecendo também é que muitas pessoas estão com a maquineta por muito tempo guardada e quando vai voltar o chip está desativado, porque passou muito tempo sem usar ela. Então você liga para o SOS Moderninha pelo 0800 e solicita que eles reativem o seu chip. Então eles vão lá, faz a reativação e você consegue utilizar sem pagar nada, tá? Lembrando, se você usar um chip seu, você vai precisar pagar. Se você ligar para eles, eles vão reativar. Mesmo que não consiga reativar o chip, eles vão mandar outro chip ao seu endereço. Eles vão atualizar o seu endereço e vai dizer, ó, não conseguimos reativar o chip, estamos enviando outro chip para sua casa. Quando chegar, você troca, abre a maquininha e coloca o chip novo lá que vai funcionar normalmente. Então, a solução é essa, tá? Esses erros e muitos outros são incluídos. Então, falou de chip e ele, a mensagem a pedir para você contatar o PagBank, pega o 0800, liga, informa o código atrás da maquineta e diz que não está funcionando, que eles vão tentar resolver. Se você está assistindo esse vídeo porque sua maquineta chegou, maquineta nova, e você não conseguiu cadastrar ela, não conseguiu ativar por conta desses erros, eu mostrei um vídeo como configurar, tá? Eu deixei o link na descrição aqui, como configurar sua maquineta quando ela chegar na sua casa ou na sua empresa, através do Wi-Fi. Então, mesmo com esse erro, você consegue cadastrar e consegue usar a sua maquineta com Wi-Fi. Forte abraço e até o próximo vídeo.